gelada. De verão e de praia, piscina e sol. Tô brincando. Não vou gravar assim, não. Mas é só pra vocês já entrarem no clima e saberem sobre o que, que é o vídeo. Favorito de verão! Como eu já disse em outros vídeos, eu amo o verão. É uma das melhores estações do ano. Eu acho que é a primavera em primeiro lugar e o verão em segundo, porque a primavera é um pouco menos quente do que o verão. Mas o verão é época de férias, é época de sol. Eu adoro sol, não gosto de frio. Então eu vim mostrar pra vocês os meus favoritos de verão, porque realmente eu curto o verão. Então se você quer saber, é só continuar assistindo o vídeo. Vamos lá? Primeiramente, vamos começar com... aquilo que me faz amar o verão? Biquíni! Tenho muitos. Eu moro aqui onde todo mundo realmente vem para passar as férias. Aqui tem várias praias lindas, maravilhosas. Tanto Cabo Frio, Búzios, Arraial. Eu estou cercada de praias lindas. Então não teria como eu não curtir o que a natureza me deu. O que Deus me deu de presente. Que é o mar. Então, pra ir pra praia, pra aguentar esse tempo todo, a gente tem que ter uma variedade de biquíni. Porque vocês sabem que biquíni é tipo roupa, enjoa rápido. A gente quer mudar o visual, a roupinha, e estraga também. Porque o mar, a água de sal, embora você lave direitinho, conserve, chega uma hora que ele não fica mais aquela mesma coisa. A lycra começa a morrer um pouco e ele fica bem feinho. Então você tem que ir revezando. E você também não quer, de um verão para o outro, você não quer repetir tanto, então você vai comprando biquínis novos e fica pelo menos a parte de cima de um, a parte de baixo do outro. Aí você vai revezando nas estações e fazendo várias combinações diferentes. É assim que eu procuro fazer. Eu tenho, como eu mostrei para vocês, eu tenho alguns biquínis. Como se eu tenho de... tem de bolinha, tem de bojo com franjinha... tem aquele modelinho que é mais assim, que é de... você controla aqui assim, que a Tassi usa muito biquíni assim. Tem o modelo de calcinha de amarrar assim do lado. Tenho de babadinho. Tenho assim, mais liso, mais básico. Tenho de estampas. Ou seja, tenho alguns... eu não uso todos, eu vou revezando. Alguns já estão meio antiguinhos, então eu não uso tanto. Porém, eu acho que eu tenho bastante. Caso vocês queiram também, eu posso gravar um vídeo falando sobre meus biquínis e tal, caso interesse. Então, item número 1, biquínis. Vamos pro item número 2, que na verdade é o primeiro, que é o essencial. Hidrate-se bastante. O verão, ele tá cada ano mais quente. E se hidratar, previne de, além de prevenir bastante doenças, desidratação, entre outras coisas, faz muito bem e é muito bom. Então, eu não deixo de me hidratar, eu tô sempre com uma garrafinha de água. Vou pra praia, levo água, saio de casa, vou resolver qualquer coisa, eu levo água. E agora, depois da minha Mason Jar, que eu ganhei das meninas, tô até bebendo suco de laranja. Vitamina C, então, ou seja, suco, água, procure bebidas saudáveis, né? Evite bebidas alcoólicas, bebidas com gás, tipo refrigerantes, as coisas assim, tenta ser o mais saudável possível. Então essa é a dica número 2, hidrate-se, bebidas saudáveis, tá? Meu essencial número... a pessoa fez 2, fez 3, né? A essencial número 3 é protetor solar. Protetor solar, dá pra ver, né, que a pessoa tem bastante, a pessoa tem vários. Protetor solar essencial, eu vou falar uma coisa que realmente eu vou confessar que eu não pratico tanto.
O ideal é toda vez que você sair de casa para fazer qualquer coisa, mesmo que você não passe maquiagem, fazer uma atividade física, ir resolver algum problema na rua. O essencial é você passar o protetor solar, porque a incidência dos raios ultravioletas tem aumentado bastante. Inclusive no Rio de Janeiro, hoje estava dizendo que hoje ia ter uma das maiores índices de raio ultravioleta, então é ideal você passar protetor solar sempre que sair de casa. Eu tenho esse da L'Oréal, fator 30, esse da Nivea, também fator 30, e tenho esse Sandal, fator 50. Eu gosto de usar o Sandal fator 50 no rosto e esses aqui no corpo, quando eu vou pra praia. Porque a gente quer sempre ficar, né, aquela cor morena jambo, e pra não queimar, não se proteger tanto, a gente quer queimar um pouquinho, aí a gente passa um fator um pouquinho menor, não vai também não passar nada. Mas a gente passa uma coisa um pouquinho menor e o maior no rosto pra não ficar com cara de murchaba cedo, né? Porque a idade vai chegando e a gente tem que se proteger. Então, essencial número 3. É 3? Tô no 3 isso. Protetor solar. Essencial de verão número 4. Vocês sabem que o cabelo fica aquela palha no verão, não há hidratação que ajude, fica uma palha mesmo, porque a gente vai pra praia, vai pra piscina, o próprio sol em si desgasta bastante. A gente toma muito banho e não pode ficar também lavando com shampoo toda hora. Então o cabelo não aguenta toda essa exposição e essa pauleira de verão. Para melhorar um pouquinho a sua situação, o meu favorito que eu uso são aqueles cremes famosos 3 minutos milagrosos, que é aquele da Alce. A gente faz a hidrataçãozinha debaixo do chuveiro mesmo, bota, deixa 3 minutinhos e deixa o cabelo hidratar um pouquinho, além de ser mega cheiroso. Então, esse Alce e leave-in também, eu passo todas as vezes que eu saio da praia. Quando eu vou pra praia, eu levo já um creminho, ou levo esse leave-inzinho pra passar e pra já ir hidratando quando eu saio. Outra coisa que também, verão, tudo bem, eu amo verão, eu defendo com todas as minhas forças, mas no verão a gente sofre um pouquinho, o corpo sofre um pouco mais. A pele também não fica lá essas coisas, fica aquela cor bronzeada, dourada, bonita, mas ela fica um pouquinho desidratada, né? Então a gente precisa dar uma hidratadinha nela. Então, essencial de verão, número 5, a louca dos cremes hidratantes. Essencial número 5 seriam hidratantes corporais. Eu tenho que usar um pouco mais, eu tenho meio preguicinha de usar, embora eu tenha bastante. Eu tenho meio preguicinha de usar, porque a gente chega na praia, naquela correria, chega, toma banho, tá com calor, não quer ficar pregando. Mas o essencial é você passar hidratante e eu tenho que procurar a usar um pouco mais. Eu uso, mas tenho que usar mais. Então, essencial número 5 de verão seria hidratantes corporais. E por último, pra fechar isso aqui, essencial número 6. Seriam óculos de sol. Eu comecei o vídeo já com óculos e eu já até mostrei pra vocês em um outro vídeo minha coleção de óculos escuros que eu tenho do Ali, mas eu tenho também original. E pra se expor ao sol, a gente tem que usar algum de boa proteção, porque não, pra não dar problema na vista, né? Mais um óculos de sol pra fazer um charme de vez em quando também vale. Então, essencial número 6, óculos de sol pra proteger a sua vista. Esse solzão que tá fazendo dia 50 graus. Outra coisa que eu uso muito no verão também são balms, protetores labiais, ou sei lá como você conhecer. Eu estou usando muito esse chapstick que eu ganhei das meninas do Tchucatiruba no Amigo Oculto. Tô usando tudo, né, que elas me deram, né? Jarrinhos, isso aqui, a pessoa gostou mesmo dos presentes, né? Então, tô usando muito esse chapstick, ele tá até na minha bolsa de praia, eu levo ele pra usar o tempo todo. Eu uso também esse balm da EOS.
E a tradicional que todo mundo conhece e que é essencial você ter em casa, que é manteiga de cacau. É, manteiga de cacau. Tá? Então, Balms também para proteger os lábios. Na verdade, o verão ele é mais proteção. Então, você tá vendo que eu tô me cercando de proteção de todos os lados. É, cabelo, corpo, boca, pele. Então, olhos, né? O verão, ele é isso. É você se proteger porque, embora você goste, embora seja uma estação que você tá bem exposto, com uma estação mais alegre, mas você também tem que se proteger porque é a estação onde talvez te prejudique. Estou usando agora e que eu acho a cara do verão, são batons rosa. Eu tenho alguns. Dá pra perceber que eu gosto muito. Então tenho esse da Marquette, tenho da Dylos, tem esses aqui da Natura, tenho Dylos também, tem Avon. Batom rosa eu acho super a cara do verão e tá super em alta. E esse também é um dos meus favoritos de verão. Esses os meus essenciais de verão. Eu espero que vocês tenham gostado. Me contem aqui embaixo quais são os essenciais de você também. Me contem aqui embaixo quais são os essenciais de vocês também, que eu quero muito saber pra gente trocar ideia e compartilhar. Se você gostou desse vídeo, pode compartilhar com o povo, com a família, com os colegas, com todo mundo, que eu vou gostar muito. Não esqueça de clicar em gostei. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui em janeiro e férias, e fevereiro e o ano inteiro vai ter muitos vídeos legais, tá bom? Então, beijocas e até o próximo vídeo. Tchau!